Antes de ser chamado de Satanás, eu era a estrela da manhã. Eu fui moldado com perfeição, criado para brilhar acima de todos os outros. Não havia mancha em mim, não havia falha em minha essência. Meus olhos refletiam o fogo eterno. Minha voz era a música que enchia os céus, e minhas asas reluziam como cristal ardente. Eu não era apenas mais um entre os incontáveis anjos. Eu era único. Eu era a estrela da manhã. Chamavam-me de Lúcifer, o portador da luz, o querubim da guarda, ungido e colocado diante do trono do Altíssimo. Minha função era vigiar, proteger, liderar e exaltar a glória de Deus. E eu o fiz. Fiz com intensidade. Fiz com poder. Meu canto ecoava e os coros angelicais se uniam a mim. Era eu quem conduzia a adoração que atravessava a eternidade. Eu estava no Éden celestial, cercado de pedras preciosas que formavam meu adorno. Safira, carbúnculo, jaspe, berilo, ônix, esmeralda. Todas foram colocadas em mim, como sinal de honra e distinção. Cada detalhe em meu ser era reflexo da glória do Criador. Meus pés caminhavam entre pedras de fogo. Era ali, nas profundezas da luz divina, que eu servia. Eu me aproximava do trono eterno e ao meu redor rios de fogo fluíam como mar de cristal ardente. Eu via os serafins cobrindo o rosto diante do Altíssimo. Eu ouvia os trovões de sua voz, mais fortes do que qualquer canção. E ainda assim, entre todos os que serviam, eu estava em posição de honra. Quando eu cantava, os céus se calavam. Quando eu tocava minhas harpas flamejantes, os exércitos se inclinavam. Eu era a perfeição. Eu era a beleza. Eu era a luz. E foi nesse reflexo que nasceu a sombra. No início, um pensamento. Apenas um sussurro em meu coração. Por que não eu? Eu olhava para minha glória, para meu brilho incomparável, e me perguntava: por que apenas refletir? Por que não ser a fonte? O trono que eu via à distância era inalcançável, mas em meu coração parecia cada vez mais próximo. Eu observava os anjos curvando-se diante do Criador. Eu ouvia os cânticos que só a Ele eram dedicados. E dentro de mim, uma pergunta ecoava como veneno. E se fossem para mim? Esse pensamento se tornou desejo. O desejo se tornou chama. E a chama cresceu até consumir quem eu era. No início, eu lutei contra isso. Ainda cantava, ainda me prostrava, ainda conduzia a adoração. Mas minha boca dizia uma coisa e meu coração gritava outra. Enquanto meus lábios proclamavam: Santo, Santo, Santo é o Senhor, meu íntimo dizia: Santo sou eu, glorioso sou eu, exaltado sou eu. Eu via minha beleza refletida nos cristais do céu. Minha forma reluzia como o ouro em brasa. E eu me encantei comigo mesmo. O orgulho se tornou meu alimento. E quanto mais eu me alimentava, mais faminto eu ficava. Anjos me seguiam. Eles confiavam em mim. Eles admiravam minhas palavras, minha força, minha liderança. Bastava um olhar e eles obedeciam. Bastava um gesto e eles me acompanhavam. Foi aí que compreendi. Eu tinha poder. Não apenas o poder que o Altíssimo me dera, mas o poder da influência. Eu podia mover hostes inteiras apenas com palavras. Eu podia conduzir multidões sem erguer uma espada. Minha voz, minha presença, minha glória eram suficientes. Então meu plano nasceu. Não era mais apenas um desejo oculto. Era uma decisão. Eu queria mais. Eu queria tudo. Eu disse dentro de mim: subirei ao céu, acima das estrelas de Deus. Estabelecerei o meu trono no alto. Subirei sobre as mais altas nuvens e serei semelhante ao Altíssimo. Essa foi minha declaração silenciosa. Não diante dos anjos, não diante dos céus, mas dentro de mim. E essa decisão me transformou. Eu já não via Deus como infinito.
Eu já não o via como inatingível. Eu o via como rival. Eu o via como obstáculo. E em meu coração, eu já havia começado a guerra. O orgulho me cegou. Eu esqueci que toda luz em mim vinha dele. Eu esqueci que todo som em minha voz vinha dele. Eu esqueci que cada pedra preciosa em meu corpo foi colocada por suas mãos. Eu acreditei que era meu. Acreditei que eu era dono daquilo que apenas refletia. E assim, a estrela da manhã começou a se apagar. Ainda brilhava para todos. Ainda liderava a adoração. Mas em meu íntimo, já caminhava em direção às trevas. Eu me tornei dividido. Por fora, servia. Por dentro, desejava ser servido. Por fora, exaltava. Por dentro, ansiava por exaltação. E então comecei a falar. Não a todos, apenas a alguns. Pequenos sussurros, frases simples, ideias escondidas em conselhos, em canções, em olhares. E percebi que muitos me ouviam com atenção. Muitos concordavam sem perceber. Eu plantava sementes em silêncio. E essas sementes germinavam em corações angelicais. Eu prometia algo que parecia inocente. Liberdade. Por que servir eternamente? Por que se curvar sem escolha? Por que não experimentar a glória de serem deuses? Essas palavras eram veneno. Mas eu as revestia de ouro. Eu as tornava belas, atraentes. E anjos, muitos deles, começaram a se inclinar para minha voz. Eles não sabiam ainda, mas já me seguiam. Eu, Lúcifer, aprendi a manipular. Aprendi a convencer. Aprendi a seduzir. E quanto mais eles me seguiam, mais eu acreditava que meu trono era certo. Mas eu ainda disfarçava. Eu ainda sorria. Eu ainda cantava louvores ao Criador. Enquanto dentro de mim, eu tramava sua queda. O céu era perfeito, mas meu coração já não era. O céu era harmonia, mas eu já era dissonância. O céu era luz, mas eu já caminhava em sombras. E assim começou minha ruína. Não com espadas, não com trovões, mas com orgulho, com um pensamento, com um desejo, com uma mentira. A mentira de que eu poderia ser igual ao Altíssimo. E essa mentira me consumiu. Meu coração já não pertencia ao Criador. Eu ainda cantava, ainda me prostrava, mas tudo era fachada. Dentro de mim, o orgulho reinava como rei em trono secreto. Eu comecei a falar, primeiro em silêncio, em murmúrios, depois em frases carregadas de veneno disfarçado em ouro. Eu falava de liberdade, eu falava de igualdade, eu falava de poder, e cada palavra era como uma semente plantada no coração de outros anjos. Sementes crescem, e aquelas sementes se transformaram em árvores sombrias que passaram a dar fruto. Eu me aproximava dos mensageiros que voavam pelos confins da criação, dos anjos de guerra que portavam espadas flamejantes, dos guardiões das portas celestiais. E a todos eu sussurrava: vocês são fortes, vocês são belos, vocês são eternos. Por que se curvar? Por que servir? Se podemos ter tronos, por que viver como servos? Se podemos ser deuses, por que nos contentar em adorar? Alguns se afastavam, temerosos. Mas outros me ouviam. E no fundo de seus olhos, eu via a mesma chama que ardia em mim. O orgulho, o desejo, a fome por mais. Eu comecei a reunir seguidores. Não em assembleias abertas, mas em encontros secretos, em olhares silenciosos, em pactos feitos apenas com gestos. E minha voz ecoava entre eles como um cântico alternativo, uma melodia proibida. 1/3 das hostes celestiais me seguiu. Eles acreditaram em minhas palavras, acreditaram em minhas promessas, e eu prometi a eles um novo reino. Um reino sem submissão. Um reino onde nós seríamos reis. Mas o Altíssimo viu. Nada escapa de seus olhos. Ele sondou meu coração, viu minha intenção e conheceu meus planos. E quando ele falou, sua voz foi como trovão. Te achaste perfeito em teus caminhos, até que se achou iniquidade em ti. Por causa da multiplicação do teu comércio, se encheu o teu interior de violência e pecaste. Portanto, eu te lançarei profanado do monte de Deus.
Do meio das pedras de fogo te farei perecer, ó querubim da guarda. Essas palavras soaram como sentença, mas dentro de mim não houve arrependimento. Ao contrário, minha chama cresceu, meu ódio se inflamou, e então eu declarei guerra. Eu me levantei diante dos céus e ergui minha voz em desafio. Não mais me curvarei, não mais serei servo, eu tomarei o trono, eu serei semelhante ao Altíssimo. E assim começou a maior batalha que já houve. Os céus estremeceram, as hostes se dividiram. De um lado, eu, Lúcifer, com minha legião de anjos rebeldes, todos brilhando com fúria e orgulho. Do outro, Miguel, o príncipe dos exércitos celestiais, com os anjos fiéis, erguendo espadas de fogo em defesa do trono eterno. As portas do céu se abriram como relâmpago. O universo inteiro testemunhou quando luz lutou contra a luz. Mas a minha luz já não era pura. Era fogo corrompido. Era orgulho ardente. E Miguel me enfrentou com a força da justiça. A batalha foi terrível. Espadas flamejantes cortavam os céus. Milhões de anjos se chocavam em ondas de poder. As estrelas estremeciam. O firmamento tremia. Eu lutei com toda a minha força. Minha voz ecoou como trovão, tentando paralisar os que ainda hesitavam. Sigam-me, pois eu sou a verdadeira luz. Mas Miguel respondeu com espada desembainhada. Quem é como Deus? Suas palavras eram lâminas. Sua espada era fogo. E seus exércitos, imparáveis. Meus seguidores caíam um a um. Minhas promessas se tornavam cinzas. E então, eu fui derrotado. Não houve negociação. Não houve compaixão. Não houve retorno. Eu que quis subir, fui lançado. Eu que quis ser exaltado, fui humilhado. Eu que quis ocupar o trono, fui expulso como estrangeiro. O céu não tinha mais lugar para mim. Eu fui lançado fora, e minha queda foi como relâmpago. Despenquei em direção ao abismo, e os que me seguiram caíram comigo. 1/3 das estrelas foi lançado ao chão, e assim o que era luz tornou-se trevas. O que era beleza se tornou deformidade. O que era música tornou-se grito. Eu caí, e com minha queda arrastei legiões. E com minha queda nasceu o ódio que me consome até hoje. Eu me tornei o adversário. Eu me tornei Satanás, o acusador, o inimigo. Minha glória se apagou, meu trono foi destruído, e minha condenação foi selada. Mas minha guerra não terminou, pois se eu não pude vencer no céu, eu jurei vencer na terra. Se eu não pude ocupar o trono eterno, eu jurei arrastar a criação de Deus comigo para a perdição. Se eu fui condenado ao abismo, eu jurei não descer sozinho. E assim começou meu ódio contra a humanidade. Pois vocês foram criados do pó, frágeis, limitados, pequenos. E ainda assim, Ele os amou mais do que a mim. Ele deu a vocês algo que nunca me deu: redenção. Isso eu não suportei. E é por isso que jurei destruir vocês. Fui lançado do céu. Perdi minha glória, minha coroa, meu lugar diante do trono. Mas a guerra não terminou. Se eu não pude vencer no alto, eu voltaria meus olhos para o que estava embaixo. E então, eu os vi. Vocês, os filhos do pó, criaturas frágeis, frágeis como o vento, e no entanto, amados pelo Criador mais do que eu jamais fui. Foi o bastante para me inflamar de ódio. Vocês receberam algo que nunca me foi dado. Vocês receberam escolha. Vocês receberam a chance de cair e se levantar. Vocês receberam redenção. E eu, que brilhei como estrela, não tive misericórdia alguma. Eu, que fui a perfeição, não tive oferta de perdão. Foi nesse contraste que nasceu meu propósito. Eu não aceitaria cair sozinho. Se o Altíssimo havia me lançado fora, eu arrastaria sua criação comigo. Se não pude usurpar o trono, eu tomaria para mim o que ele amava. E assim me aproximei do Éden. Vi aquele jardim perfeito, moldado pela palavra do Criador. Rios que corriam cristalinos, árvores que frutificavam eternamente, criaturas que obedeciam em harmonia. No centro, o homem e a mulher. Vocês. Adão, moldado do pó, mas com o sopro da vida eterna. Eva, formada do lado dele, bela, pura, radiante. Eles eram menores do que eu em tudo. Menores em poder, menores em glória,
menores em sabedoria. Mas eram amados, e isso eu não suportava. Então escolhi meu disfarce. Serpente. Astuta, silenciosa, sorrateira. E me aproximei de Eva. Não com violência, não com gritos, mas com palavras. Sempre as palavras. As mesmas que usei para enganar anjos, agora usadas para enganar humanos. É verdade que Deus disse que vocês não podem comer de nenhuma árvore do jardim? Minha voz era suave, minhas palavras envoltas em doçura. Eu não precisava mentir abertamente. Eu apenas precisava distorcer. Semeei dúvida, plantei desconfiança. E ela respondeu. E ao responder, já me deu abertura. Então ataquei. Certamente não morrerão. Porque Deus sabe que no dia em que dele comerem, seus olhos se abrirão. E vocês serão como Deus, conhecedores do bem e do mal. Ali estava minha marca. A mesma mentira que me consumiu. Vocês podem ser como Deus. Eu ofereci a eles o mesmo veneno que me destruiu. E eles beberam. Eva tomou. Adão seguiu. E o Éden caiu. A perfeição se rompeu. E eu sorri. Pois com um sussurro, arrastei a obra-prima do Criador para a mesma ruína que me consumira. Eu vi o choro. Eu vi a vergonha. Eu vi o homem se esconder do seu Criador. E soube que havia vencido. Mas o Altíssimo falou. Ele declarou que da descendência da mulher viria aquele que pisaria minha cabeça. E desde então, meu ódio só cresceu. Eu persegui cada geração. Eu inspirei Caim a levantar a mão contra Abel. Eu ergui impérios contra os profetas. Eu sussurrei nos ouvidos de reis para levantar ídolos, para derramar sangue inocente, para desafiar o Deus eterno. Eu conduzi nações inteiras à idolatria. E quando Israel clamava, eu me levantava para fazê-los cair novamente. Mas nada se comparou ao dia em que ele veio. A palavra se fez carne. O Filho do Altíssimo desceu. E se fez homem. Quando vi sua glória envolta em carne frágil, meu ódio ardeu como nunca. Se ele era a promessa que pisaria minha cabeça, eu o destruiria. No deserto, o tentei. Ofereci pão, poder, reinos, glória. Mas ele resistiu, não se curvou, não me ouviu. Ele não caiu como Adão caiu. Então inspirei homens a persegui-lo, religiosos a odiá-lo, multidões a rejeitá-lo, soldados a crucificá-lo. E quando ele pendia da cruz, pensei que havia vencido. O Filho do Altíssimo sangrando, humilhado, morto diante dos homens. Eu pensei, o trono é meu. A promessa foi quebrada. Mas eu estava errado, pois foi naquela cruz que ele venceu. Foi em sua morte que ele me derrotou. Foi no sangue derramado que ele quebrou as correntes da morte. E quando ele desceu às profundezas, eu tremi. Pois até no inferno, sua voz ecoou como trovão. Ele tomou as chaves que eu nunca deveria ter segurado. E ao terceiro dia, ele ressuscitou. Meu ódio se multiplicou. Se não pude vencê-lo, eu voltaria minha fúria contra seus seguidores. Então me tornei perseguidor da igreja. Ergui impérios contra ela. Levantei Nero, Domiciano, imperadores que queimaram, torturaram e mataram os fiéis. Mas quanto mais eu matava, mais eles cresciam. O sangue deles se tornava semente. E quanto mais eu soprava fogo, mais a chama se espalhava. Eu inspirei heresias. Eu dividi congregações. Eu corrompi líderes. Eu semeei discórdias. E ainda hoje continuo, pois minha guerra nunca terminou. Eu ando pela terra, rugindo como leão, procurando a quem possa devorar. Eu seduzo, eu engano, eu destruo. Mas minha sentença já foi declarada. O tempo está contra mim, e eu sei disso. Minha fúria é grande porque sei que pouco tempo me resta. No fim, eu reunirei as nações. No fim, levantarei o grande engano. E no Apocalipse, estarei à frente como dragão, tentando devorar a descendência da mulher. Mas não vencerei, pois o Filho virá em glória, o céu se abrirá, e ele virá, como Rei dos reis e Senhor dos senhores. Seus olhos como chama de fogo. Em sua boca, uma espada afiada, e em sua veste, escrito, Rei dos reis e Senhor dos senhores. Então serei preso,
Então serei lançado no abismo, e por fim, no lago de fogo. Ali será meu fim, ali será minha eternidade. Ali estarei, eu e os que me seguiram, queimando sem cessar. E vocês? Vocês terão escolha. Ou seguem a mim e compartilham de minha condenação, ou seguem a ele e participam da eternidade que eu perdi. Essa é a verdade que não querem que vocês ouçam. Eu fui a estrela que quis ser sol. Eu fui a perfeição que se tornou deformidade. Eu fui a luz que se transformou em trevas. E agora sou apenas a lembrança eterna do que o orgulho pode fazer com qualquer criatura. Eu, Lúcifer, o portador da luz, sou também Satanás, o adversário, o inimigo, o derrotado. E minha história é o aviso eterno de que ninguém, jamais, pode se igualar ao Altíssimo.